Após investigações da Polícia Civil de Caxias pela Delegacia Regional, foi efetuada a verificação da caminhonete Fiat Strada apreendida na madrugada do último sábado, na localidade Descanso, quando furou a barreira da PM, sendo abandonada pouco após. Trata-se de um carro roubado em Teresina no dia 26 de maio deste ano, com placas clonadas de outra caminhonete idêntica que se encontra em São Luís, que já foi localizada pela SEC, policiais da Superintendência Estadual de Investigações Criminais. E o pessoal da Polícia Militar fez a condução aqui para o distrito e nós começamos a fazer a verificação, desconfiamos da situação do carro, questão das etiquetas dele. E o pessoal da SEC em São Luís identificou o carro verdadeiro, que usa essa placa, é um carro idêntico. E aqui nós, após verificarmos o chassi, a numeração do chassi, caixa de marchas, identificamos que é um carro que foi roubado em Teresina no dia 25, 26 de maio, agora do corrente ano. Existem fortes indícios de que o carro tenha sido usado no assalto ao Banco do Brasil da cidade de Coelho Neto, ocorrido na mesma madrugada, mas as investigações sobre o caso ainda estão em andamento. O carro ele foi abandonado por duas pessoas que viram viaturas ostensivas da Polícia Militar. Então, a princípio, são pessoas que a gente considera suspeitos de crimes, né? Porque se você vem numa estrada, você vê policiais militares fardados com viaturas caracterizadas e você foge, então alguma coisa de errado você estava fazendo ou ia fazer, né? Mas está sendo investigado pela SEC. O que nós temos de concreto é que realmente o carro é roubado e estava com placas de um carro que está em São Luís e que é um carro de procedência ilícita.